E aí, Caroline, como é que tá o coração com a aventura? Gente, na verdade, assim, olha essa que grande. A gente tá apaixonada aqui pelas caravanas, tem muita autocaravana bonita. Oi, meu povo! Começando mais um vlog de viagem pra vocês. E hoje nós estamos saindo aqui de Lagos, no Algarve. E estamos indo em direção ao nosso próximo destino, né, Tiagueiras? Daqui a 280 quilômetros a gente chega, mas vocês já vão descobrir que destino é esse depois da vinheta. Exatamente. Bom, estamos agora aqui no Até Breve, saindo de Portugal. E já aqui já se vê a plaquinha da Espanha. Aê! A 1 quilômetro. A gente Muita gente já... pergunta pra gente como é que é a fronteira, né? Vocês vão ver a fronteira ao vivo aqui, ó. Exatamente, ó. Isso aqui, 1 quilômetro, já é a Espanha. Já estamos em terras espanholas. Eu acredito que essa ponte faça a divisão, né, dos dois países aí. E é muito legal. E olha que ponte linda, gente. Da outra vez que nós fomos à Espanha, nós não passamos por esse lado, né? Então nós não tivemos o prazer de passar por essa ponte. E aqui tem o riozinho. E aí já tá revelado o nosso próximo destino, que vocês vão acompanhar no vlog de hoje. Estamos indo para a Espanha, mais precisamente para Sevilha. Nós vamos passar lá uns 4 dias e umas 3 noites e vai ser muito legal. A gente vai mostrar tudinho pra vocês. Então, vambora! Como vocês podem ver, já foram falar espanhol muito bem. Então é isso, galera. As placas já estão bem diferentes. Vou continuar mostrando aqui pra vocês só mais um minutinho. Só pra vocês verem que realmente a gente já tá na Espanha. Porque, olha só, as placas já estão em espanhol. Essa estrada que a gente veio, né, do sul de Portugal, que é o Algarve, pra entrar aqui na Espanha, em Sevilha, é muito ruim a estrada. Muito buraco, muita... aquele asfalto quebrado, sabe? E lembra muito as estradas do Brasil, infelizmente, essa parte aqui, pelo menos. Porque na outra vez que nós viemos pra Espanha, que a gente veio centro de Portugal, né? A gente saiu de Lisboa, a gente pegou uma estrada um pouco melhor do que essa que a gente tá hoje aqui. E outra coisa é que, assim, o Thiago tava comentando aqui no carro sobre o fato da gente tá praticamente na barriga, né, do sol. E aí você vai entrando aqui na Espanha... Barriga do sol foi só na minha. Como é que é esse negócio aí? Não, eu vou já passar pra você explicar do jeito que você me explicou, porque fica fácil de entender, realmente. E aí, quanto mais a gente vai chegando... Gente, vento é quente, é abafado demais, é muito calor, faz muito calor nessa época aqui na Espanha. Hoje a gente tá indo fazer uma aventura. No último verão nós levamos vocês pra viajar a Espanha, fazer ali Madrid e Barcelona de carro com a gente, foi maravilhoso, vocês gostaram muito. Recebo até hoje feedback de gente perguntando, né, pra nós como foi e tudo mais. E hoje a gente vai fazer uma aventura que vocês vão acompanhar, se calhar não nesse vídeo, mas no próximo. Na verdade, assim, foi meio improvisada, né, não tava nos nossos planos vir pra cá. A gente já tava pesquisando, ou a gente viria pro Algarve ou a gente viria pra Espanha. Isso. Acabou que a gente tá fazendo os dois. Que a nossa estadia no Algarve foi adiantada, né? A gente ficaria até amanhã, no caso. Só que aí a prove do Senhor da gente... Desceu logo. Vamos embora, mas não vamos pra casa. Vamos pra Espanha, pra esse destino que ainda não falamos. E calhar você já sabe pra onde a gente vai. Mas, como a Carol tava falando, as estradas aqui nesse trecho que a gente tá estão bem piores do que estavam em Portugal. O calor é um pouco maior, aqui tá mais quente. Muito o ar quente. É mais quente. Mas o lugar que a gente vai ficar, a gente, na verdade, vai concluir nessas férias, o nosso objetivo das férias passadas, né? Que a gente queria muito fazer essa experiência, é uma experiência que a gente vai concluir, porque esse carro aqui é um pouco maior do que o carro que a gente tava anteriormente. Então a gente já fez um test drive ali no sul do Tejo, então vamos concluir, vocês vão adorar essa experiência. Acho que vai ser maneiro. Acho que vai ser legal. Acho que vai ser maneiro. E outra observação, óbvio, a gente falou que a estrada realmente não é tão boa assim, mas a gente não paga pra andar nessa estrada como a gente paga pra andar nas estradas de Portugal. Uhul! Então eu falei com o Thiago, talvez por isso é que não tenha tanta reparação, tanta atenção com a estrada como a gente tem em Portugal, porque você anda em Portugal e a cada quilômetro você paga pra andar, porque, né, enfim, é muito caro as portagens de Portugal. E aqui até então a gente ainda não pagou, né, Thiago? E outro detalhe, que o combustível aqui tá basicamente o mesmo preço de Portugal. Da outra vez, vocês forem ver, no outro vídeo tava pelo menos 30 cêntimos mais barata. Exato. Agora o combustível tá a mesma coisa que Portugal, tá mais ou menos ali por 1,85 o gasóleo, tá? Porque esse carro não sai gasóleo. Então é isso, vocês vão ficar aí. Ai, faltou a explicação, amor, do sol. Gasóleo é diesel, tá?
gasolina isso. É diesel pra quem... Faltou a explicação do sol, como é que foi que você falou pra mim? Eu tava falando com ela que a gente aqui tá mais ou menos na barriga da Terra, né? Quanto mais próxima dos polos, seja polo sul ou polo norte, a gente tá mais longe do sol. Como é que a gente tá mais ou menos no meio do planeta ali, se for pensar numa bola, a gente tá mais ou menos na barriga da bola ali, que tá mais próxima do sol, por isso que é mais quente. Tanto é que o Saara é logo aqui pra baixo. Viu, isso não é fácil de entender, comenta isso, se é assim como eu entendeu também, que eu ficava, meu Deus, por que que a gente tá ali em Portugal e não é tão calor quanto aqui, realmente faz sentido. Na verdade, só uma observação, uma curiosidade sobre Tiagueiras, na verdade sobre o casal Scapé. O Thiago deu aula durante muitos anos, ele foi professor da Microlins durante 10 anos e ele sempre teve uma metodologia de ensino muito interessante. Ele gosta de usar muitas analogias, muito, como é que fala, amor? Aquelas comparações, não? É analogia. Yeah. E ele deu aula pra mãe dele, inclusive, pra senhor, senhor e senhora ensinando internet. Então, esse lado dele faz com que faça algo que é um pouco mais difícil de entender, ficar um pouco mais fácil de entender. Didática, ele faz, né? A didática faz bem, faz ficar bem legal. Então, por isso que eu falei que eu acho interessante, né, meu bem? Então é isso, a gente vai continuar aqui na estrada, ainda falta 50 minutos pra gente chegar no nosso destino. Assim que chegar, eu volto a filmar pra vocês. Beijo! Bom, então é isso. Apresenta vocês Sevilha! Vocês viram ali na placa. Chegamos em Sevilha. Agora a gente vai à procura do nosso alojamento. Mas é isso. Curtiu? Sim. Já comenta aí se você já imaginava desde o início do vlog que nós íamos pra Sevilha. Afinal, a gente já conheceu Madrid, já conheceu Barcelona. Mas faltava aqui quase que o litoral, essa parte mais profundo, né, da Espanha. E é onde nós vamos passar aqui alguns dias e mostrar tudinho pra vocês. E passar calor. Tá muito calor, gente. Deixa eu mostrar essa avenidona aqui pra vocês. Curtindo essa paisagem linda aqui de Sevilha. Enquanto nós passamos um calor de mais de 30 graus. Que tá demais, minha gente. Só apresentar pra vocês aqui, a Carol, ela já está na lida com essa bombinha aqui, ó. A gente vai seguindo aqui, a bombinha, bombinha, bombinha. A bombinha está enchendo o nosso colchão, que é esse colchãozão aqui. Se fosse elétrica, era 2 segundos. Compramos aonde esse colchão, Carol? A gente comprou lá na Decathlon. Eu paguei 25 euros. A gente tinha outro, mas furou, né? Então a gente foi lá e comprou do mesmo. Agora a gente vai encher e vou mostrar pra vocês depois como é que vai ficar a nossa casa móvel. Já estendemos as toalhas aqui pra elas secarem, né? Ficarem sequinhas. Estendemos uma toalhinha daquela que a gente ganha nos voos da TAP, da Latam e da Azul. Vindo pra Portugal, pode pegar essas mantinhas. Essas mantinhas aqui são úteis pra caramba. É verdade. Aqui é a nossa energia, a ligação com a energia aqui, ó. Esse prédio aqui, na verdade, são os banheiros, tá? Então a gente ficou perto de um banheiro, então isso é muito útil. E aqui já tá tudo ajeitado. Essa mala aqui daqui a pouco vai lá pra frente. Vou mostrar pra vocês ali como é que tá na frente. A gente deitou os bancos aqui, deitou todos esses bancos e depois esse colchão vai vir aqui em cima e é onde nós vamos dormir. A gente vai mostrar pra vocês. Ó, o violão encaixou aqui. Tem mais algumas coisas. Nossos calçados estão ali e tal. Aqui ainda tá uma bagunça, né? Nossas mantas, os travesseiros, tudo aqui. Ali tá bagunça. Aqui na frente não tem nada de interessante. Mas só pra mostrar pra vocês como é que vai ficar a nossa arrumação hoje. Vou apresentar pra vocês um novo membro da família. Esse ventilador aqui, ó. Eu falei nos dois vídeos lá do Algarve, dois, três vídeos do Algarve sobre esse ventilador. Esse ventilador aqui, ó, ele é um ventilador daquele de que fica em pé. Tá vendo? Tem os pés aqui. Mas bem alto, 1,20 m de altura, mais ou menos. Tô cheio de calor. Puxa pra cá, tá calor. E a gente achou esse ventilador aqui no lixo, lá no Algarve. Ó, a Carol vai ligar aqui pra provar pra vocês que ele tá funcionando. Vamos fazer o test drive dele aqui de novo. A gente usou ele 2 dias já, né? A gente sabe que ele tá funcionando. Ó, rodando bonito. Se liga. Eita lasqueira, de graça tá injeção na testa, como dizia minha avó. Sabe pra onde que ele vai? Vai de presente pra nossa célula, porque a gente sempre tem que levar ventilador, agora tem um ventilador exclusivo pra célula. Esse achado é no lixo, viu? Achado no lixo. Ele e mais umas 2 sombrinhas a gente achou no lixo, né? As sombrinhas estão até por ali. Ou seja, estamos aqui nesse camping maravilhoso, ainda estamos enchendo, eu já falei com o Carol pra gente encher logo e gravar o vídeo, porque daqui a pouco aqui vai ficar tudo escuro, né? Não tem tanta iluminação, e as iluminações são mesmo nas carrinhas, nas autocaravanas e tal. Então aqui provavelmente vai ficar escuro pras imagens depois, então a gente tá enchendo já aqui, preparando já nossa dormida, mas eu vou mostrar algumas imagens da gente já, pronto pra dormir e tal. Vou ajeitar aqui e já volto pra gravar mais pra vocês. Ó, tô aqui dentro do colchão pra vocês. A Caroline tá ali, ó. Ih,
Eu tô aqui pra amassar o colchão pra ele ficar no jeito já, mas ó, me cabe tranquilo aqui, ó. Perninha dele toda pra dentro. Aí a gente, eu forro depois aqui um lençol, que vocês já viram que tá lá na frente. Fica as almofadas. A gente tem um metal, metal não, um papel alumínio, né, filho? Daqueles que a gente bota lá na frente, no vidro da frente. Aqui do lado tem duas persianas que sobem. E eu também coloco uma toalhinha só pra não vir tão claro. Tem luz aqui em cima, luz ali no meio. Ele fica assim super espaçoso e sem, não sei se o Thiago mostrou pra vocês, mas a gente não mexe nos bancos da frente. Eles ficam no mesmo lugar, porque aqui na frente vai vir a mala e as outras coisas que a gente tem que ficam lá atrás, né? Mas ó, muito espaçoso. E aqui vai ser a nossa noitezinha de hoje. Prontinho, meu povo. Depois de alguns minutos, nosso colchão já está forrado. Nossos travesseiros ali. A gente gosta de dormir com a almofadinha. Tem a coxa aqui, que eu acho que não vai precisar, porque aqui tá calor pra caramba. Caroline lá, ó, fazendo o estendal dela. E nossa noite hoje vai ser esta aventura. Agora a gente vai fazer um tourzinho aqui, mostrar o lugar, falar a questão de preços, etc. Caso vocês queiram experimentar esta aventura também. Essa mala aqui ainda precisa de um lugar. Esse ventilador a gente precisa meter lá na frente também. Então, partiu pro tour. Ó, a gente veio aqui fazer um passeio agora pelos lugares aqui pra conhecer o lugar. A gente tá ficando por aqui mais ou menos. E vamos indo lá ver o espaço. É grande demais isso aqui, tá? Muita coisa. Caroline tá aqui. E aí, Caroline, como é que tá o coração com a aventura? Gente, na verdade, assim, olha isso aqui grande. A gente tá apaixonado aqui pelas caravanas. Tem muita autocaravana bonita. A gente já tem o desejo de ter uma bichona de alugar, né? E agora, tipo, meu Deus do céu. E a gente, não sei se o Thiago falou nesse vídeo, mas no último a gente falou que esse é quase que um test drive, assim, sabe? Pra gente saber se vai aguentar, como que é a vibe, dormir assim no carro e tal. Pô, se a gente dormir no apertozinho ali, se o nosso carro já é espaçoso, mas se dormir no apertozinho, uma grande dessa, olha. Uma grande dessa é de Buenos. É verdade. Imagina. Vocês querem ver o casal Buscapé rodando a Europa aí? Olha aquela que abre o teto, que legal. Olha, tem umas que a coisa de dormir é em cima, tipo em cima. Muito legal. E a gente tá passeando aqui, estamos rodando pelo espaço pra conhecer um pouquinho. E vamos acabar esse vídeo na piscina, como é lógico. A piscina fica aberta até as 8 da noite. E tem tudo aqui, tem Wi-Fi, tem energia, tem água, tem luz, tem banheiro, tem piscina, que é importante pra caramba. O Wi-Fi aqui no camping não é tão bom, mas lá na da recepção, que é mesmo depois ali da piscina, é melhor assim, sabe? Porque é óbvio, gente, aberto assim, não ia ter como ter um Wi-Fi muito bom pra todo mundo. E tem as arvorezinhas que protegem contra o calor também, na maioria das vezes. Tem pra todos os gostos aqui, né? Olha as grandonas. É palasqueira. O pessoal já vem preparado, Fê, que já é especialista, né, em acampar. Já vem com mesinha, pá, as coisas tudo bonitinho. Cadeira, tapete. E nós temos uma mesinha dessa. E o bom, galera, que é seguro demais, assim. Tem mais família que tá aqui, né? Os filhos, os pais e tal, famílias completas que vêm pra cá pra poder passar um tempo, que na Europa é bem tranquilo. É a nossa primeira experiência, sim, mas por acaso uma boa experiência. Olha, tem uma... Epa, em cima. Bota em cima, assim, pra poder dormir. Melhor do que ficar no chão, né? Vai que uma cobra aparece. Tudo bem que vai aparecer cobra por aqui, provavelmente, não, né? Mas... de boa. E nesse calor, fi, o que elas estão caçando nesse calor? Pois, tem alguma coisa aqui? Uma casa, alguma coisa assim? E você já falou pra eles que aqui também tem um hotel? Não. Pois, aqui também tem um hotel nesse mesmo camping. Pra quem não quiser fazer camping, olha, fica no hotel. Pois. Tem pra todos os gostos, né? Quem não for muito aventureiro, isso, pode ficar num quartinho bonitinho, num hotel, hospedado, pá. Agora, quem for aventureiro ou treinando pra ser aventureiro igual a gente, pode, no caso, tentar experimentar. Ó, aqui foi onde a gente chegou. Pois a gente estacionou aqui logo no começo, a recepção fica logo ali. E pra lá tem mais coisa. Na verdade, a gente precisa passar ali na recepção pra pegar o Wi-Fi, né? Pois é, foi lá fazer pra uma eu pegar o Wi-Fi. Deixa eu ir lá pegar o Wi-Fi e já volto. Vou mostrar aqui pra vocês, o nome do lugar é Wilson. Muito legal. Tem a entrada aqui mesmo na cara da cidade, da localidade. Aí que tem WC, tá vendo, com chuveiros. Logo aqui. E toda hora chega, gente. A piscina. Que nós vamos dar um timbum ali. Vamos matar, galera! E aqui, não se espante, tá? Não achem que é caro ou que é absurdo. Eu não lembro agora exato, mas chegaram foi ele perguntar, ele foi aproveitar pra pegar o Wi-Fi. Eu acho que ficou 20 e poucos euros por noite, sabe? Muito bom mesmo. Com toda essa estrutura, vale super a pena. Quando que você paga isso? Óbvio que não é na mesma estrutura de um hotel, mas enfim, sai muito mais barato aí no contexto da viagem, assim, sabe? Quem pensa em fazer uma viagem tipo low cost, igual o casal do Capé, é mesmo isso, filho. Ai, tem um socorrista bem ali na porta da piscina. Interessante. Não sei se dá pra ver, ó. É um socorrista de camisa vermelha. Óbvio que eu não vou filmar o cara, né, gente? É. Mas enfim, esperar tiagueiras e é isso.
Bom, meu povo, agora estamos nós aqui curtindo essa vida ruim. Caroline quase morrendo afogada aqui. Como a gente falou pra vocês, a gente tem aqui, no caso direito, a piscina. Não sei se a Carol falou, mas o valor por noite são R$27,60. Por noite, no caso, da gente que não vai dormir no hotel, e é um nem... casal, no caso. Exato, é um casal. Se calhar o preço por pessoa ali deve aumentar alguma coisita, mas pra um casal que vai dormir no próprio carro, fica R$27,80 por noite. Em comparação, se calhar um hotel, né? O hotel vai ficar um pouco não, vai ficar bastante mais caro. A gente até pesquisou alguns hotéis, né, Carol? Aqui isso. Por perto pra tentar... No caso, ficaria na faixa de R$170 o hotel, no caso. Bem mais ao centro, né? Que a gente, como eu disse, está a 15 minutos do centro de Sevilha. Então, é um pouquinho distante lá, né? Mas assim, para ter essa calmaria e esse ambiente gostoso, tá ótimo, né? E aí a gente tem uma baita estrutura aqui, né? Tem tudo que a gente precisa, na verdade. A gente precisa mesmo é internet e um lugar pra dormir, basicamente. Porque comida a gente corre atrás no supermercado mais perto aí. Já tem Burger King perto e daqui que eu já vi. E por sinal, vai ser o próximo vídeo, se exato. Vocês querem saber, né? Vamos passear por Sevilha, fazer bastante conteúdo pra vocês aqui nesses dias. Mas é uma ótima opção pra você que quer viajar barato. 27 euros por noite, coloca aí redonda pra 30 euros a noite. Você consegue uma hospedagem aí pra dormir no próprio carro. Compra um colchãozinho, a gente já falou o preço do colchão. Compra um colchãozinho inflável, coloca no carro ali. Ou dá um jeito, deita o banco, sei lá. Já dormi em carro na minha vida, então eu sei que não é das melhores dormidas, mas assim, pra economizar... A nossa é a melhor, né? Uma dormida gostosa. Carol adora dormir em carro. Ai, eu amei. Apaixonou em dormir em carro. Mas o vídeo foi esse. Espero que você tenha gostado de fazer umas imagens aqui da piscina e tal, da diversão, pra apresentar esse camping maravilhoso aqui em Sevilha, que é uma ótima opção pra você, com piscina e tudo, gente. Isso aqui é outro nível. Deixa seu like, se inscreve no canal e a gente tá sempre aqui tentando mostrar pra vocês a vida com o olhar dos busca-pé, né? É. Então entra de vez pra família busca-pé. Segue a gente lá no Instagram, porque quem segue a gente no Instagram viu esses nossos dias aqui em Sevilha ao vivo. Beleza, meu povo? Um grande abraço. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu. Tchau. Tchau. Oh, baby, now, let me warm you up. Baby, please, let me love you much. Come on with me, baby. Oh, oh. Never ever leave without me. Oh, oh. Baby, now.